acha que ela tinha visto de tudo. Nem tudo que se vê aqui. Betinha OnlyFans? Uhum. É o que parece. Ele tá me zoando, né? E se for? É jogo da discórdia? Tá virando, eu acho. É doido demais. Os programas mais difíceis que eu já fui. Pior que podcast, né? Você falou que é pior que podcast. Fala assim, que o povo não vai querer vir mais. Sábado, 10h15 da noite. Isso é só aqui no Sábado.